Fala aí, rapaziada. Aí, ó, estamos aí com uma transmissão L4 desmontada na bancada. Estamos fazendo a avaliação aqui, ó. Olha a situação do filtro de óleo, ó. Filtro de óleo 2016, original do veículo ainda, ó. Olha a situação aqui, ó. Desse freio aqui, ó. Olha esse tambor como que comeu. Olha aqui a cinta, ó. Já tava no ferro. Tá vendo aqui, ó? Veio, o carro fazia um barulho. Né, a princípio a gente parecia ser aquele barulho como se fosse um filtro, o filtro entupido, né? O carro puxando, mas a gente desmontando a gente começa a perceber outras coisas. A gente também encontrou folga aqui na bucha, entendeu? Que é essa aqui é a bomba de óleo que vai aqui, ó, no gargalo do conversor de torque. Então vai ter que ser embuchada. Já tinha sido feita há pouco tempo uma troca de retentor. Pelo fato dessa bomba tá trabalhando frouxa, com folga, gerou vazamento. Trocaram o retentor acreditando que iria resolver o problema. A gente também vai fazer a substituição das solenoides. Tá vendo aí a solenoide de 2016, ainda original do carro. Fazer uma boa limpeza, entendeu? Para poder montar. É isso aí, transmissão L4. Só para vocês verem como é que tá o estado da oficina, ó. É carro que não acaba mais. É para tudo quanto é lado a gente tem carro aí. É isso aí, pessoal.